Soco, porra. Vem no soco, carai. Vem no soco, Pedrinho, se cê é macho. Vem no soco, vem no soco. Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Antes de começar, vocês estão ligados já? Esse aqui é o melhor acessório para controle que existe no planeta Terra. Chama-se Control Shot. Com ele, você vai ter uma precisão absurda. Você consegue aumentar a sensibilidade. Não parece que você aumentou. E, consequentemente, isso vai melhorar a sua movimentação também, beleza? Eu recomendo demais isso aqui. Link na descrição e no comentário fixado, beleza? Então é nóis e bora pro vídeo. Vem, ô Pedrinho, se você for vir em gosto do mal, vem no soco. Que vai nós três dar uma porrada em você, mano. Clube da luta. Dos ghosts. Soco, porra. Vem no soco, carai. Vem no soco, Pedrinho, se você é macho. Vem no soco, vem no soco. Vem no soco. Pedrinho, eu vou marcar um lugar. Você vai cair nesse lugar e nós vamos x1 de soco. Bora, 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 bora. Bora cair todo mundo na mesma casa, todo mundo de soco. Bora, Pedrinho, ou você é bundão? Bora, ou você vai bundar? Pedrinho. Bora, Pedrinho, no soco, Pedrinho. Não sei. Eu não sei se ele tá na partida. Pior que private nem rola, velho. Pouca gente. Bora, Pedrinho, bora, bora. Ó, deixa eu ver onde é que tá passando o avião. Mano, vamos cair na primeira casinha aqui, ó. Ó, essa casinha aqui, ó. Essa casinha aqui, ó. Essa aqui, ó. Ah, não, Pedrinho, você vai bundar. Se fugir é ban. Pedrinho, se fugir é ban. Pedrinho. Se arregar é ban, mano. Vem na mão, Pedrinho. Se não vir na mão, é ban. Essa casa aqui, ó. Tô te esperando aqui, ó. Vem na mão, Pedrinho. Na mão, na mão. Ah, não, Pedrinho. Você bundou mesmo? Nossa, Pedrinho. Não, não acredito nisso. Pedrinho bundou, guys. Esse aqui não é o Pedrinho, ó. Será que aquele ali é ele? Não, não é o Pedrinho, não. O Ronaldão é o... Eu esqueci quem que é o Ronaldão. Ah, é o Smoke. O Ronaldão é o Smoke. Ah, não, Pedrinho. Não acredito que você fez isso, pô. Ô, Victor, depois você dá umas... Uns peteleco no seu primo. Não, vou dar ban no Pedrinho, não. Eu fiquei com dó dele. Pedrinho, fiquei com dó de si, velho. Olha os ghosts aqui. Agora que tem o bonde aqui, ó. O Pedrinho arregou, mano. O Pedrinho viu o bonde e saiu correndo, mano. Não, Pedrinho. Você não é o brabo de dar o ghost. Tem que ser o brabo de vir na porrada também, pô. Nossa, morrer pra dozeiro é foda, né, velho? Ô, desgraça! Nossa senhora! Tá bom, Pedrinho, você conquistou seu ban, parabéns. Ó, eu bani ele agora. Que ele tá chato. Bora, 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 bora. Bora gerar agora, que o Pedrinho é bundão, ele não vem no soco. Vamos, ghostizada, tudo no soco. Aqui, ó. Primeira casinha. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó, guys. Se os ghosts do Nine forem assim, seria uma maravilha. O Nine tinha que arrumar uns ghosts do bem pra proteger ele dos ghosts do mal, mano. Já pensou que doideira? O Nine só tem ghost do mal, velho. É aqui, ó. É nessa casa aqui, ó. A primeira, ó. Bora, guys. Bora, bora. Ah, não consigo dropar a pistolinha, porra. Tô aqui, hein. Ai, carai. Ai, carai. Nossa, o cara mandou a cabeça aqui, guys. Ô, guys.
Cadê, cadê, cadê? Eu tô vendo um ghost aqui. Não, tem um aqui dentro, ó. Bora, bora, bora. Mano, tem um cara. Tem um cara dando. Dando tiro aqui, velho. Blake! Como, mano? Que isso? Eu te dei 5 toques, você me deu 3, véi. No... Foi você que morreu, Apache? Mano, não acredito, véi. Oh, o Blake é o Superman, véi. Você tá maluco? Vou voltar lá, vou voltar lá. Aqui tem revanche. Vingança. Oh, fechei o Blake no cantinho ali, ó, ó. E o Blake, tum, tum, morri, mano. Cê é louco, tio. Tem cara lá? Outro canto? Não, então vamos outro lugar, então. Vamos aqui, ó, quer ver? Aqui, ó. Vamos aqui, ó, tá vendo? Ó, na curvinha aqui, ó. Bora, Blake. Revanche, a revanche. Ó o Blake aqui. Vem, porra. Luta épica no telhado. Dá um shield, do. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Aí, ó. Ih, vem mais um. Inimigo marcado. Pera. Esse cara tá com nós ou não? Tá, né? Tá, tá sim. Então, bora, Blake. Ah, não, Blake! Mano, eu tentei fugir, não dei conta, cara. Pô, mamei duas vezes, velho. Não dá. O Blake é muito forte, velho. O Blake tá malhando, porra. Calma, calma. Deixa eu assistir o X1 de 6 agora. Ô, Mafioso, valeu pelo sub, velho. Tamo junto. Quero ver o X1 do Blake agora. Vamos ver se o Blake é tudo isso mesmo. Ih, já era, ó. Nossa senhora! Invicto, Blake, mano. Você tá maluco, velho? Acho que quando dá esse cotovelado dá mais dano. Eu sei lá, Trajano. Eu sei lá o que acontece. O Blake... O Blake não é normal, não, fi. Ó, vamos cair aqui, ó. Farmland. Tá, vamos sem placa. Vamos cair nesse abertão, nesse campo aqui, ó. O que tá rolando? Ô, Liri, nós estamos caindo no soco, velho, na solo. Tem uns ghosts aqui, nós estamos tudo caindo no soco. Ó. Ó. Já tem 4 caras aqui, ó. Nossa, tanto. Bora, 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 bora no soco, bora. Não, mas não treta 3 de cada vez, não. Tem que ser X1, tem que ser X1. Vai tirando os X1. Vocês querem tudo tirar X1 comigo. Eu vou perder, porra. Não, tá bom. Vai, vai. Então bora. 3, 2, 1 e vai. Não, Blake! Mano, o Blake é muito forte, velho. Olha isso. Nossa, ele acertou todas as porradas, velho. Caralho, o Blake é muito forte, mano. Oh, eu perdi 3 vezes pro Blake já, velho. Você perdeu, Blake? Não, não acredito. Ah, é, você tava sem porrada, né? Eu, sem shield, você tomou 2 porradas e morreu. Bora, bora. Quem que é esse aqui? Bora, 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 bora. Então bora. Nossa, velho! Faltou uma porrada, cara. Pô, no PC é mó difícil acertar o soco, velho. Paguei o Kino da última. Deixa eu ver o X1 de 6 aí. Vai ter mais um X1 ainda, ó. Ixi, tem mais 3 caras aqui, ó. Ixi, Antônio vai mamar. Antônio mamou. Nossa, velho. Meu Deus do céu. Vai ser aqui, ó, guys. Onde tem esse quadriciclo aqui, ó. Ó.
Vai ser bem aqui, ó. Calma aí, calma aí. Soltar as armas aqui. Bora, bora começar, bora. Calma, calma, vamos. Eu não vou primeiro, não. Não vou primeiro, não, que eu quero assistir os X1, beleza? Primeiro vai ser você, você contra você. Você contra você, ó. Vocês dois, bem aqui nesse branquinho aqui, ó. Ó o juiz. Ó o juiz ali, ó. Ô, oh, agora pega a placa lá, ó. Passa a placa. Aí, ó. Agora é você aqui, ó. Você, ó, branquinho aqui, ó. Você contra o que ganhou aqui, ó. Vai, vai. 3, 2, 1. Valendo, valendo. Lutem, lutem. Ai, caralho, velho. Agora vai, ó. Você que ganhou contra você. Você, você. Ai, ai, não. Ai, não vou bater, não. Menina, não. Não, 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 não. Não, não, não. Fica quieta aí, ó. Aí, deixa os dois brigando. Pode ir, vai. Fight, guys, fight. Agora é os últimos do X1. Acho que ele foi caçar uma placa, não é? Eu tenho uma placa aqui, ó. Eu tenho uma placa aqui, ó. Vou dropar pra você. Eu tenho uma placa aqui, ó. Agora é o último X1, hein, guys? Vamos ver quem vai ser o vitorioso. Fight! Pode ir, vai! Fight! Fight! Já tá valendo. Já tá valendo. Caralho, velho. Agora vai ser o X1 final, né? Eu tô sem placas e ele deve estar sem placa também. Ah, ele tem uma placa, pô. Não era pra você ter passado placa. Agora eu vou perder 100%, né? Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora então, hein? Fight! Ah, só pra tirar os coletes. Não, beleza, beleza, beleza. Agora tá nós dois sem placa. Vou esperar a sua vida voltar. Voltou a vida aí? Aí, bora, bora, bora. Agora bora pro fight. Não, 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 não! Ah, eu errei o primeiro, mano. Caralho, eu errei o primeiro ali e já era, velho, ó. Nossa, aí é foda, velho. Aí eu mamei. Eu vou voltar, eu vou voltar. Calma aí que eu vou voltar. Bora, nessa casinha aqui, ó. Ó, tem placa aqui, viu? Calma, calma. Vai, vai. Ó. Ó. Vocês são com... Você tá com duas placas? Tá com duas placas? Pera, você tá com duas placas? Sim? Você também tá com duas placas, o Ghost branco? Sim? Então vai, ó. O Ghost branco contra o sem camisa, hein? Primeiro X1. 3, 2, 1. Valendo, valendo, valendo. Eita! Eita! Sem camisa tava desprevenido, tadinho. Sem camisa não viu que tava começando, pô. Você foi... O Apache foi digitar e morreu, não é? Agora, Ghost branco... Pera aí, Ghost branco, toma uma placa aqui, ó. Pra você ficar com duas. Ah, você nem tomou porrada, né, porra? Então vai. Ghost branco contra a mulherzinha. 3, 2, 1, vai. Valendo, valendo. Valendo, valendo. Eita porra, mano.
Agora aqui, ó, pra você ficar com duas. Agora é o X1 final, porra. Ghost Branco tá sendo o maior lutador dessa rodada aqui. Bora, então. 3, 2, 1 e... Bora. Nossa, que delícia, cara. Eu até dei uma, ó, uma esquivada ali, ó. Cara, essa foi boa, essa foi boa. Ó, tem mais um aqui, ó. Bora, bora. X1 final, manhãzinha. Pera aí, você tá com quantas placas? Uma ou duas? Você tá com uma placa ou duas? Duas, né? Quando você desce com duas. Eu vou passar duas aqui, guys. Passar duas placas aqui. Aí, ó. Beleza, beleza. Então, bora. Pera aí, deixa eu me preparar aqui. Três, vai. Três, dois, um e... Bora, bora. Isso, porra! Que é o maior lutador do planeta, caralho!